estava almoçando, não estava sentindo praticamente nada e de repente eu coloquei a mão assim, aí minha mão caiu. Aí meu marido ligou pro SAMU, eu tive um AVC transitório. Beatriz teve um AVC no lado direito do cérebro, então na maioria das vezes a gente usa esse mesmo lado para fazer a colocação das agulhas, né? O estímulo. A gente usa em geral um palpador para ver o ponto onde a gente vai inserir. A gente tem um certo protocolo para colocar as agulhas e a gente também ouve as queixas do paciente, né, como eles estão naquele dia. Então a gente tem uma variabilidade possível, né? A acupuntura me deixa mais tranquila, mais calma, que eu tenho muita ansiedade. Me relaxa para dormir, porque eu me debato muito à noite. Ela age estimulando a área do cérebro que foi afetada, né, que é a parte direita do cérebro dela, e age também a nível periférico, melhorando as dores, melhorando o que acontece às vezes, a pessoa tem um problema desse, um AVC, no caso, né, que afetou o lado direito do corpo. Então fica com dificuldade, com dores, até que dificulta o até... O intestino também, esqueci de falar. É, o intestino melhorou, né? Uhum. É porque a acupuntura tem um efeito sistêmico, né? No corpo todo. Então, a senhora está acompanhando aqui com a reumatologia, já há algum tempo, só vem encaminhado aqui do posto de saúde? Foi encaminhado do posto de saúde. Foi encaminhado aqui pela doutora Cláudia. E a doutora Cláudia é reumatologista. Isso. E a doutora Cláudia considera que pode melhorar, pode contribuir com o tratamento com a acupuntura, porque o remédio sozinho não está ajudando o suficiente, é isso? É isso. A senhora tem artrose, né? Tem artrose, eu tenho essa dor aqui que não me dá sossego. A senhora trabalhou a vida inteira, né? Desde os 7 anos, estou trabalhando. Desde os 7 anos, na roça. Doméstica, diarista, mensalista e diarista. Tudo trabalho leve, né? Trabalho levezinho, né? Corta-cana, né, mãe? Corta-cana, quer dizer que a senhora já trabalhou até no corte de cana. Colhi café, colhi laranja, colhi tudo. A senhora está com as costas atacadas hoje? Não. Ela está com dor hoje? Eu estou com dor, não é pouca não, doutor. Senta aqui um pouquinho, Dona Sebastiana, viradinha para a parede aqui. A senhora poderia me dizer, Dona Sebastiana, onde é que incomoda mais aqui, a mão direita ou a mão esquerda, que eu estou apertando? Precisa ser dor, não. Está mais sensível? Qual a mão? Esse lado aqui, né? Tá bom, então. Pode deixar o braço bem solto. Eu vou passar o dedo aqui, essa parte do dedo aqui, tá vendo? Aqui na região. Nada? Um pouquinho, só. Quando passar em cima, ó. Aqui? Ok. Veja aqui agora. Quer dizer que hoje está atacada? Dor? Hoje eu só melhoro mesmo quando eu tomo um comprimido para a dor, é que eu melhoro um pouco, porque do contrário eu não posso estar me enchendo de remédio. Então, Sebastião, você pode me ajudar dizendo um pontinho mais doído aqui, viu? Quando eu passar em cima. Aqui? Veja. Vamos lá? Uhum. Quando eu passar em cima, você vai falar. Aí. Isso. Existem variações de pessoa para pessoa, conformação craniana. E cada pessoa é diferente, então isso ajuda a gente a acertar um ponto em cheio. Um pontinho de 2 milímetros, né? Dona Sebastiana, a senhora já está com 3 agulhinhas. Levanta o queixo um pouquinho, eu vou passar aqui o dedo com a mesma força. Encosta um pouquinho e fica tranquilo. Isso, tá baixo. Veja aqui. O que aconteceu agora, Sebastiana? Cadê aquela dor? Passou? Passou, né? E aqui? Passou também? Beleza. Só está com 3, 4, 5 agulhinhas, viu, Dona Sebastiana? Vai dar um tempinho agora na recepção, eu chamo a hora de tirar. Sebastiana! Você dá uma pose na caixa de descarte, tá bom? Aqui. Como é que a senhora está, Dona Sebastiana? Não tá. Deu um pouquinho de sono ou não? Chegou a dar um pouco de sono? Sono? É? Não. É. Deu uma ligada na dor, Dona Sebastiana? É esse peito pra qualquer. Aliviou um pouco. Primeiro que essa parte aqui aliviou. O joelho aqui, isso é por causa da fratura, né? Dona Sebastiana, hoje só não molha a cabeça, tá bom?
Tudo bem. Tá liberado? Tá liberado. Aguardo a próxima sessão. Gente, vocês ficam com Deus, tá? Bom dia, cara. Patrícia. Olá. Olá. Senta aqui. Patrícia já é paciente aqui. Né? É a última sessão, né? A décima sessão, né, Patrícia? Agora tá bom. Eu melhorei bastante. E a acupuntura ajudou? Ah, me ajudou, né? E as dores que eu tinha, né? Aí agora não dói mais. Passou as dores. Onde é que dói? Na esquerda. Na esquerda, né? Uhum. Lá você vai dizer pra mim, você já, já sabe bastante, é experiente, 10, 9 sessões. Aqui já tá doendo, né? Uhum. É, cozinheiras, né? São trabalhos realmente muito complicados. Veja aqui. É muito prazeroso para mim fazer esse trabalho, tanto nos pacientes que sentem dor, quanto nos pacientes que tiveram AVC, um quadro neurológico. Eu acho que é uma realização muito grande minha, profissional, ver que eu consigo, com essa técnica, ajudar as pessoas. Precisa ampliar o arsenal, e esse é um motivo. É o médico ter uma coisa a mais que ele possa fazer. Só... É um bom recurso, né? É um bom recurso. Sim.